Uma jovem promotora perde seu pai repentinamente e sua vida vira de cabeça pra baixo com um dos segredos que seu pai confidenciou somente pra ela. No caso, ele tinha um refém no seu bunker no jardim, e essa jovem vivida pela Lily Collins fica durante 1 hora e 45 interagindo com esse prisioneiro vivido pelo Simon Pegg no filme Herança, que acabou de chegar na Netflix. E nesse vídeo de hoje eu quero falar sobre essa bomba atômica chamada de filme, que me deu desgosto quando eu terminei, então eu nem faço questão de trazer parte sem spoiler, porque eu não quero recomendar essa porcaria pra ninguém. Na verdade, assim, quem já assistiu ou quem não quer assistir, vê esse vídeo, porque eu vou falar com spoilers sobre as reviravoltas desse grande novelão mexicano. Mas antes de começar o vídeo, não esquece de já se inscrever aqui no canal, que é muito importante. Não esquece também de deixar o like. E aí você dá uma força nos conteúdos e clica no botão do like. E claro, também é muito importante você se inscrever aqui no canal, porque eu quero muito que você acompanhe os próximos vídeos. E deixar o comentário lá embaixo pra eu saber se você assistiu, se você não assistiu, se você pretende assistir. Vai que, né? Coloca lá que eu quero muito saber. Quando Herança foi lançado lá em 2020, eu percebi que os críticos estavam odiando esse filme e o público também não tava lá gostando. Daí eu falei pra mim mesmo, nossa, será que é pra tanto esse hate que as pessoas estão colocando? Foi até ler umas reviews lá no Letterboxd e eu fiquei impressionado com o povo detonando o filme. Mas eu fui lá e falei, não, vou tirar minhas próprias conclusões, vou assistir. Eu gosto da Lily Collins, gosto do Simon Pegg, eles merecem o meu play. Só que depois eu descobri que eles não mereciam o meu play, não. Porque, eita, filminho tedioso, gente. E era um filme que tinha muito potencial, tinha uma baita história de base, mas eles se estendem sem necessidade, colocam umas 300 reviravoltas que ninguém pediu e deixa a gente, assim, no final das contas, exausto com tanta informação. E na trama desse filme, nós conhecemos uma família bem endinheirada, onde o filho mais novo, William, tá concorrendo às eleições, enquanto a filha mais velha, a Lauren, é uma jovem ali que quer se tornar uma promotora distrital. Esses dois acabam perdendo o pai deles, o Archer, repentinamente, e o William recebe a quantia de 20 milhões no testamento, enquanto a Lauren recebe apenas 1 milhão. Isso não abala muito a Lauren, porque ela é uma mulher honesta, que não liga pro dinheiro do pai, ela quer fazer o próprio dinheiro dela. Então, assim, pra ela, trabalhar e fazer o certo, e seguir as coisas certas, né, ser uma pessoa certa, é o mais importante. Já o irmão não liga muito pra fazer o certo, né, ele só quer vencer. Mesmo que ele goste muito da irmã dele, isso é notável durante o filme, ele e a irmã se gostam muito, a mãe, todos esses integrantes aí da família eram até que unidos, né, mas a corrupção corria solta dentro dessa família, os segredos também, então era mais ou menos assim. Parece enredo de novela da Globo das 9. E só pra deixar claro pra quem não entendeu, o Archer deixou mais dinheiro pro William, não porque ele gostava mais do William, na verdade ele gostava mais da Lauren, mas ele deixou pro William pagar as propinas pras pessoas certas, né, pra ele conseguir se reeleger, pra ele conseguir ganhar em eleição. Então ele deixou esse dinheiro porque ele sabia que o filho era trambiqueiro igual ele, e a filha não era, a filha gostava de seguir a lei. Mas enfim, o ponto é que a Lauren recebe a herança dela, e nessa herança ela ganha uma gravação do pai que dizia pra ela ir até um bunker nos hectares da mansão. E dentro desse lugar ela encontra o Carson, que tá preso ali dentro há 30 anos. E esse cara até começa a enrolar ela, conta um monte de história sobre um tal de Morgan, conta que o pai dela tinha uma amante, conta que o Archer subornava as pessoas pra ajudar o William, coisa que é verdade mesmo, né? Conta também que o Archer atropelou alguém no passado. E depois de muita enrolação, a Lauren cai nesse papinho do Carson, libera ele ali por dó, oferece uma viagem pra ele de jatinho particular pras Ilhas Caimã e US$1 milhão pra ele ficar quieto. E antes do filme entregar essas resoluções, né, eles colocam todo esse emaranhado de coisa jogada na história pra gente tentar ali ficar enrolado. Ai, meu Deus, que filme mirabolante. Não tem nada de mirabolante, mas ele tenta achar que ele é pseudo mirabolante e a gente fica, nossa, tá bom, uau. E chegando próximo ao final do filme, a mãe da Lauren descobre que ela tava investigando o tal de Carson, e ela fala que esse cara é mal, que ela já conhecia, e isso faz a Lauren acabar percebendo que ela foi enganada. Então a gente acaba vendo ali, né, que o corpo do advogado da família ali é encontrado, a mãe dela um pouco depois é presa pelo Carson dentro do bunker, e ela também acaba se tornando refém dele. E é nesse ponto que a gente descobre a real história do porquê o Carson foi preso dentro do bunker, né? Porque todo vilão tem uma grande história por trás, tem ali um monólogo, ai, todo filme assim tem um monólogo. Esse filme deu os clichês dos clichês pra construir seu pilote central. E nós vemos que o Carson tinha abusado da mãe da Lauren 30 anos atrás, e quando o Archer tava levando ele embora ali, eles acabaram atropelando um estudante chamado Morgan, e até tinha ali sobrevivido a esse atropelamento. Porém, o Carson acabou quebrando de propósito o pescoço do Morgan e começou a fazer um joguinho psicológico com o Archer pra auto-incriminar ele por homicídio culposo e tentar chantagear ele. Mas ao invés ali de matar o Carson, o Archer decidiu prender ele e manter ele vivo. E com o passar dos anos, o Archer até tentou matar o Carson envenenado, mas ele nunca conseguiu ter coragem pra fazer isso. Porém, o Carson tava aos poucos, né, dia após dia, armando a vingança dele contra o Archer. E essa vingança se concretizou depois que ele ajuntou uma quantia de veneno que ele roubava
falava constantemente do próprio Archer e envenenou o Archer, fazendo assim ele morrer no começo do filme, né? E me falem aí, gente, se isso não é enredo de novelinha mexicana. E novela mexicana das ruins ainda, nem das boas, é porque tem novela mexicana boa, né? E pra completar esse enredio patético, a gente ainda teve a grande revelação nesse ato final do filme, onde o Carson fala que é pai biológico da Laurie. E nesse momento eu só fiquei pensando, meu Deus, esse enredo tá mais complexo e complicado do que o enredo de A Usurpadora. O filme se enrola em tantos momentos, e quanto mais ele tenta entregar reviravoltas mirabolantes, mais ele entrega uma reviravolta tosca e ridícula. Eu até fiquei feliz quando a Catherine atirou no Carson, porque eu sabia que essa tortura cinematográfica tava acabando. Tanto que quando o filme se finaliza com a Laura queimando o bunker com o corpo do Carson, eu bati palma, como se não houvesse amanhã. Eu tava batendo palma, tipo, uhul, eu tô batendo palma porque acabou, não porque o filme foi bom, uê. Eu, se tivesse numa sessão assim, assistindo com os atores, graças a Deus acabou essa porra de filme. Gente, até novelão mexicano, gente, tem trama mais linear do que esse filme, que é complicado. Eu adoro filmes que cozinham a história com enredos mirabolantes, com reviravoltas bem construídas. Não ligo pro filme ser lento, pode ter 1h50 igual esse, mas que tenha história, que tenha coisas interessantes e que tudo se conecte bem no final. Coisa que não acontece aqui. Nada nesse filme se encaixa bem, o roteiro é muito precário. E é tudo tão confuso que nem os atores se entregaram pros seus papéis. A pobrezinha da Lily Collins estava atuando de uma maneira tão caricata que eu até achei que ela tava sendo coagida a gravar esse filme. Enquanto Simon Pegg tava entregando seu pior personagem da carreira, e pra complementar, a peruca que ele tava usando era tão ruim que me causava dor física. Até cosplay tinha peruca melhor. Eu vi cosplay na CCXP com peruca mais bem colocada do que essa do Simon Pegg. E quando eu acabei o filme, até fui pesquisar no Google quem era o diretor desse filme, um tal de Vogstein. Eu falei, não, vamos pesquisar, o que, ele já fez? Aí eu descobri que ele fez dois outros filmes que eu não gostei. Então assim, esse é o terceiro filme dele que não é bom. Assim, a carreira começou bem, né? O roteirista desse filme, que é o Matthew Kennedy, eu até dei um desconto, porque é o primeiro projeto grande dele. Antes ele só tinha feito 2 curtas-metragens, então esse é o primeiro roteiro dele. Ok, ele teve erros, óbvio que teve, mas a gente consegue passar um pano, você não começa do alto. Mas o cara, o diretor, tá no terceiro filme fazendo filme ruim, aí é complicado, né? Tortura não é entretenimento, a Hollywood tem que entender isso, mas era isso que eu tinha pra falar sobre esse filme. Vocês gostaram ou não gostaram? Espero que não tenham gostado. Ou se gostaram, tudo bem, coloca nos comentários. Não esquece de me contar aí a sua opinião, então, lá embaixo. É, odiei o filme, deu pra perceber, eu acho. Não esquece de deixar seu like, que é muito importante. Se inscreve aqui no canal pra próximos vídeos, gente. Um grande beijo e tchau.